eventos astronômicos mais espetaculares, se não o mais espetacular de todos, está prestes a acontecer. Um eclipse anular do Sol. O fator que torna esse evento diferente de um eclipse total do Sol está na órbita de nosso satélite, a Lua. E o Brasil será palco desse evento raro de se presenciar em sua totalidade. Nesse vídeo, vamos viajar pela vizinhança de nosso sistema Terra-Lua, onde vamos conferir os detalhes por trás dos eclipses solares, porque há diferenças, bem como as principais regiões do Brasil onde o evento acontecerá em sua totalidade. Sejam bem-vindos ao canal Astroroom, o seu lugar para astronomia. Se você gosta de temas relacionados ao universo, e após assistir esse conteúdo e gostar, considere inscrever-se aqui no canal caso não seja um inscrito. No dia 14 de outubro de 2023, os olhos de uma boa parte do mundo estarão voltados para o céu, para observar um deslumbrante espetáculo da natureza. O eclipse anular do Sol. E será possível presenciar o evento em sua totalidade em algumas regiões do Brasil. Esse fenômeno astronômico ocorre quando a Lua se alinha entre a Terra e o Sol, cobrindo a maior parte do disco solar, e deixando apenas como um anel de fogo brilhante ao redor da borda. Mas por que esse eclipse do Sol é diferente do eclipse total, onde a Lua cobre completamente o disco solar, deixando apenas a coroa solar visível? É o que veremos em detalhes nesse vídeo. Para entendermos as diferenças nos eclipses solares, antes precisamos entender como a Lua da Terra se comporta em sua órbita ao redor de nosso planeta. Um mito duradouro sobre a nossa Lua é que ela não gira. Embora seja verdade que a Lua mantém a mesma face voltada para nós, isso só acontece porque a Lua gira em torno de si mesma na mesma velocidade que gira em torno da Terra. Isso é um caso especial de bloqueio de maré, também chamado de rotação síncrona. A Terra e a Lua orbitam em torno de seu baricentro, ou seja, um centro de massa comum, que fica a cerca de 4.670 km do centro da Terra, formando um sistema de satélite chamado Sistema Terra-Lua. A Lua está a uma distância média de 384 mil quilômetros da Terra. Porém, essa distância não é constante. O tamanho aparente da Lua varia à medida que ela se aproxima e se afasta de um observador na Terra. Um evento notável que exemplifica essa mudança é conhecido como Superlua, que ocorre quando a Lua cheia está mais próxima da Terra, cerca de 356.700 quilômetros, o chamado perigeu. Nesse momento, o diâmetro aparente da Lua atinge o seu valor máximo, sendo cerca de 12% maior do que quando a Lua está em seu ponto mais distante, cerca de 406.300 quilômetros, conhecido como apogeu. Mas, se a Lua passa entre a Terra e o Sol todos os meses, por que não temos eclipses mensais? A órbita da Lua também está inclinada cerca de 5 graus em comparação com o plano da órbita da Terra em torno do Sol. Devido a essa inclinação, a Lua vista da perspectiva da Terra geralmente passa acima ou abaixo do Sol, quando passa entre nós e o Sol. Essa inclinação na órbita da Lua impede-nos de ter eclipses solares e lunares todos os meses. Em um eclipse solar total, a Lua passa precisamente entre a Terra e o Sol, com seu tamanho aparente sendo igual ou maior que o Sol. Com exceção dos caçadores de eclipses dedicados, é raro alguém na Terra experimentar um eclipse solar total. Isso porque você precisa estar do lado diurno da Terra durante o eclipse solar, e também dentro do caminho da totalidade, a chamada sombra umbral da Lua, que tem cerca de 16 mil quilômetros de comprimento, mas apenas 160 quilômetros ou pouco mais de largura. A sombra mais escura, onde toda a luz solar é bloqueada, é chamada de umbra. Em torno da umbra se define a sombra mais clara, a penumbra,
onde a luz solar é parcialmente bloqueada, e o eclipse é visto como parcial. Além disso, os eclipses solares ocorrem em grande parte no mar. Afinal, mais de 70% da Terra é coberta pelos oceanos. O evento inteiro leva cerca de 3 horas. Mas é a breve totalidade que é a razão pela qual os caçadores de eclipses irão a qualquer lugar para experimentar o evento. A totalidade dá aos espectadores a oportunidade de ver a atmosfera exterior do Sol, a chamada coroa solar, que normalmente se perde no brilho do Sol. Um fato interessante é que a totalidade causa um crepúsculo profundo, com os observadores também experimentando uma queda notável na temperatura, pois a radiação solar é reduzida. No próximo dia 14 de outubro de 2023, em torno das 16 horas e 40 minutos, horário de Brasília, os observadores de algumas regiões do Brasil presenciarão um eclipse anular do Sol. Diferente de um eclipse total, em um eclipse anular do Sol, a Lua se alinha entre a Terra e o Sol, cobrindo a maior parte do disco solar, mas deixando apenas um anel de fogo brilhante ao redor. A principal diferença é que no eclipse anular, a Lua está em seu apogeu, o ponto mais distante de sua órbita da Terra. E seu diâmetro aparente é menor que o diâmetro aparente do Sol. Nesse momento, a Lua com um tamanho aparente menor que o Sol no céu permite que um anel de fogo seja visível durante o eclipse. E é exatamente isso que observadores do norte e nordeste do Brasil irão presenciar. É extremamente importante destacar: use sempre óculos ou filtros apropriados para observações solares durante esses eventos, seja a olho nu ou principalmente com equipamentos de aumento, como binóculos ou telescópios, pois a observação do Sol sem o uso de equipamentos apropriados para filtragem segura dos raios solares, principalmente em observações com ampliação, pode causar danos irreversíveis para a visão. Então, no próximo dia 14 de outubro, sábado, cerca de 20 para 5 da tarde, teremos um eclipse anular do Sol. Mas me diga aí nos comentários de que lugar do Brasil você é e como está a sua expectativa para esse evento astronômico que acontecerá nos céus do Brasil. E se você gostou desse conteúdo, envie esse vídeo para um amigo que gosta de astronomia e ajude o canal com seu like. Meu muito obrigado e até a próxima.